Essa foi o vosso jogo de estreia no torneio. Portanto, começaram a ganhar, mas depois não conseguiram aguentar a vantagem. Pá, a equipa não está bem mencionada. A gente joga, mas não temos. Metade dos jogadores que a gente tem não é da equipa que a gente costuma jogar todos os dias. E pronto, faltámos um bocadinho de sorte. Esta derrota não quebra as aspirações da equipa do Kosteldar, pois não? Penso que não. E essas aspirações vão até onde? Ah, até onde a gente puder ir.